vamos lá. Uma gota de óleo de coco, um dedinho. Um dedinho de óleo de coco, um dedo dedinho de óleo de rícino. De rícino, 7 gotinhas de alecrim. Você vai misturar ali e deixar um dia. Depois, meu amor, gotinhas do couro cabeludo. Eu vou fazer isso muito. Cabelo sujo, à noite, dorme no couro cabeludo e no fio. Acordou no dia seguinte, lava o cabelo com 2 shampoos. Eu troco de nome se não tiver o cabelo mais lindo do mundo. Terapia capilar.